Bom dia a todos. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. Obrigado à imprensa cascavelense que está cobrindo o futebol. Rudinei também está atrás dos negócios, tá? Mas ontem já fizeram a apresentação, estiveram aqui me cobrindo, inclusive, para fazer a apresentação para os jogadores e comissão técnica. Aqui, ó, o Gilberto na ponta, o Marquinhos e eu, nós estamos lançando essa aqui, a camisa da comissão técnica, que todo mundo pediu que queriam comprar essas camisetas. A partir de segunda-feira estará disponível nas lojas do UFC Cascavel a partir de R$ 29,90. Naquela premissa onde nós temos o compromisso com o nosso torcedor, com a nossa comunidade e também com os nossos patrocinadores, de termos produtos oficiais extremamente acessíveis a toda a população de Marte. Vocês têm razão. Mas nós também jogamos futebol e nós estamos aqui hoje para apresentar o nosso novo treinador. Vou passar a palavra agora ao Marcos, que é o nosso gerente de futebol, que fará as devidas apresentações. Depois vamos passar a palavra ao nosso novo treinador. Lembrando sempre que a escolha foi técnica, tá? Mais uma vez, agradecer ao nossa comissão técnica anterior, que fez um brilhante trabalho na sequência do Paranaense, e também a generosidade deles, que juntamente na reunião de sábado e de domingo à noite, entendeu que era hora de dar uma oxigenada e deixar bem claro que as portas estarão sempre abertas para eles, e quem sabe no futuro a gente possa trabalhar juntos novamente. Mas agora vamos falar de futuro, e o futuro para a gente é muito importante, e nós temos que buscar primeiramente nos reabilitar no campeonato, depois buscar jogo a jogo uma melhor classificação e buscar uma classificação para o mata-mata, e depois disso buscar o acesso para a Série C. Então vou passar a palavra agora ao Marcos para que faça conte um pouquinho da história do Listen e conte um pouquinho também desse processo que foi de rápido, né, de substituição. Por favor, Marcos. Bom dia a todos. Bom dia, Gilberto, presidente, Renato e Leston Júnior. Seja muito bem-vindo, agora oficialmente treinador do UFC Cascavel para a sequência da temporada. Como o presidente bem frisou, o processo de escolha foi rápido, como o momento exigia. Nós já temos jogo sábado. O Leston é um treinador, embora jovem, com vasta experiência, muitos anos no futebol, muitas disputas de Campeonato Brasileiro de Série D e um acesso recente, em 2020, pelo Floresta, do Ceará, o que o credencia para vir aqui e nos ajudar a essa recuperação que se faz tão necessária. É um treinador, eu não vou me estender muito, até para deixar que vocês perguntem e que ele fale da sua própria carreira, mas um treinador que tem passagens por clubes de massa, né, como Santa Cruz, Remo, e eu tenho certeza que com pressão ele está acostumado a trabalhar, e a gente tem certeza que o clube, com a sua estrutura física e humana, vai lhe dar todas as condições de nos colocar novamente no trilho e a gente repetir aquilo que foi feito no estadual. A gente também não vinha num momento bom, e acabamos chegando na final, e eu tenho certeza que com o conhecimento, com a experiência do Leston e com aquilo que ele encontrou aqui, a gente vai retomar o caminho das vitórias. Então, Leston, seja muito bem-vindo. Como a gente conversou bastante já ontem, pode ter certeza que você vai ter todo o suporte e a estrutura para nos ajudar nessa retomada, ok? É com vocês. Bom dia a todos. Na verdade, eu gostaria no primeiro momento de agradecer a direção, né, pela confiança depositada no nosso trabalho para uma missão tão importante, né, para o clube, que já vem buscando há algum tempo esse acesso à Série C, né? E isso para mim é um motivo de muito orgulho, poder ser convocado, né, para participar desse processo, e num momento difícil, num momento que o clube necessita de uma retomada, né, mas assim, essa responsabilidade traz junto realmente assim, um combustível de motivação muito grande para que a gente possa, principalmente junto com as pessoas que já fazem o clube, né,
a gente possa trazer e agregar alguma coisa para que nesse momento a gente possa ter essa retomada e que no final da temporada a gente possa ter atingido, né, os anseios e o objetivo principal do clube, né, e tudo aquilo que desde ontem eu enxerguei desde a minha chegada. Eu vejo muitos elementos positivos para que isso aconteça, né, de forma imediata a partir do próximo final de semana. Então vamos dar início às perguntas. Luciano Neves. Professor Leston, seja bem-vindo. Luciano Neves, de Itarobá. Somos, acima de tudo, torcedores do Futebol Clube Cascavel. Até eu comentava ontem que eu fui num circo e reuniram as crianças lá. Para que time torce? Corinthians, Grêmio, Palmeiras? E o meu pequenininho de 4 anos falou: torce Cascavel. Então, seja bem-vindo, professor. Mas chega nesse momento numa troca de comando técnico, não é, professor? E se olhar friamente a tabela de classificação, mostra uma responsabilidade grande nas mãos, na última posição desse grupo A7, que é um grupo bastante complicado. Em termos matemáticos, já fez uma projeção para resgatar e recolocar o Cascavel em condição de conseguir o acesso esse ano, professor? Bom dia, Luciano. A matemática, ela nesse momento, ela precisa ser muito objetiva. É ganhar o jogo de sábado, não é? Porque isso envolve vários aspectos. Matemático, porque você naturalmente se aproxima ali do grupo de classificação, mas também quebra uma sequência de resultados ruins, e isso traz, né, mais tranquilidade. Eu não gosto de usar a expressão confiança, porque a confiança ela precisa estar presente mesmo nas dificuldades, mesmo no momento adverso, né? Mas a vitória ela traz um pouco mais de tranquilidade, né, para que, principalmente, os atletas tenham uma condição melhor de externar todo aquele potencial que tem, né? E diga-se de passagem, é um grupo composto por muitos jogadores assim, que a gente já teve oportunidade de enfrentar ou de tentar levar para clubes em que trabalhei, né? E isso foi, sem dúvida nenhuma, também um dos motivos que me fez acreditar que é bem palpável essa retomada, né? E vim aceitar esse desafio do clube. Mas a gente vai se apegar na matemática do jogo a jogo, né? Até porque essa competição ela é uma competição, assim como todas as outras no futebol brasileiro, muito nivelada, e há um perde-ganha constante. Esse grupo mesmo é um grupo que já tiveram vários empates. Então, às vezes, uma, duas rodadas é o suficiente para você sair da última colocação do grupo para entrar no G4. O que nós precisamos fazer é dar o primeiro passo no sábado, e é em cima disso que a gente já tem, desde ontem, procurado trabalhar. Vanderlei Luiz Rato, da Rádio Norte. Bom dia a todos, seja bem-vindo, professor. O clube, nesse ano que se iniciou, traçou alguns compromissos, né, com então o primeiro técnico que esteve aqui, depois com o segundo, e o clube atingiu esses objetivos: chegar a uma Copa do Brasil, a Série D garantida para 2024, chegar à decisão de um título, né, como foi vice-campeão desse ano. Eu sempre digo que conquistou, né, da maneira que aconteceu tudo, então conquistou esse vice-campeonato diante do Atlético Paranaense. Mas depois os resultados não foram favoráveis, como a gente sabe, na tabela de classificação. O time está na última posição, um time que vinha sendo o grande bam-bam-bam, inclusive sendo medido forças aí das outras equipes que diziam: ó, vamos enfrentar o Cascavel, não vai ser nada fácil. O senhor acredita que, como o elenco é o mesmo praticamente, com a chegada de 10 jogadores, os objetivos alcançados minimizaram então o esforço da equipe para a Série D? E o que o senhor traz de novo para motivar ainda mais esses jogadores a buscar essa tão sonhada vaga à Série C? Bom dia, Mandeli. Bom, em relação ao fato de ter tido, né, um início com uma conquista do vice-campeonato, não, eu não creio que isso seja algo negativo, né? Não pode ser algo negativo para a sequência da temporada, né? O futebol ele tem as suas complexidades, né? E você, a partir de uma conquista, você passa a gerar mais expectativa, e isso te traz mais responsabilidades, né? Muitas das vezes no futebol nós somos vítimas de nós mesmos, porque a partir do momento que os resultados acontecem, as pessoas esperam sempre mais, o que é natural, né? E atrás disso vem uma responsabilidade maior.
E o início ruim, né, já numa estreia com uma derrota, isso pode ter gerado um certo impacto, né, no emocional, e isso, de alguma forma, fez com que a equipe perdesse uma instabilidade. Né, analisando os quatro jogos que eu tive a oportunidade de ver, é bem latente assim, que houveram, dentro dos jogos, vários momentos de instabilidade, e na maioria das vezes ela está relacionada com o aspecto emocional, porque você está se esforçando para a coisa acontecer e daqui a pouco a coisa não acontece da forma que você espera. E o que a gente vai procurar trazer, já tem colocado nesse primeiro momento, é exatamente a necessidade de atacar essa questão, de fazer com que essa equipe, já no sábado, seja uma equipe mais consistente, né? Mesmo que isso signifique, em algum momento, você abrir mão de uma ou outra característica para que você tenha estabilidade. Né? E assim, uma equipe que fez, a campanha que fez no campeonato estadual, né, que houve por parte da direção um esforço para a manutenção da maior parte desse elenco, acrescentado aos atletas que chegaram, não dá para te ter uma expectativa diferente de retomar esse caminho. Né? E a gente tem procurado não só trabalhar o aspecto emocional, mas também no aspecto tático, aproveitar aquilo de bom que a equipe já vinha tendo, porque nem sempre as trocas de comando significa que tudo é ruim ou que tudo nada presta, né? Muito pelo contrário. Né? Então existe um legado e a gente vai aproveitar esse legado das coisas boas e procurar gradativamente acrescentar um pouco daquilo que a gente entende como forma ideal para que essa equipe se torne uma equipe sólida. Pergunta de Paulo, Jornal Paraná. Bem-vindo, professor. Você falou em relação à consistência e equilíbrio da equipe, a gente percebe que em casa, geralmente, o Cascavel é uma equipe que ataca mais, que produz bastante, mas às vezes acaba não convertendo em gol. Né? Queria saber qual que é o seu estilo de jogo, se você prefere uma equipe que fique mais com a posse de bola ou uma equipe mais de marcação. Bom dia, Paulo. Veja bem, eu tenho sempre muito cuidado com essas questões, porque eu acredito que o modelo ideal é um modelo equilibrado. Né? Eu preciso ser um time extremamente agressivo, mas não vulnerável. Né? Preciso ser uma equipe muito sólida defensivamente, mas que não perca a ofensividade. Então, eu entendo que o futebol, ele te pede, as demandas de cada jogo, elas são diferentes. Vai ter momento que você vai precisar ser extremamente propositivo e vai ter momento que você vai ter que ser reativo. Isso, o jogo, o campo te exige essas alternâncias, né? E eu tenho como modelo ideal um modelo em que a minha equipe esteja preparada para todos esses momentos, né? Eu não gosto de rótulo, eu gosto sempre de uma marcação alta. Tem momento do jogo que não pede isso. Então eu preciso ter uma equipe que saiba marcar agressivo o adversário alto, mas que também saiba se comportar tirando espaço da profundidade do adversário. Eu preciso ter uma equipe que agrida o adversário o tempo todo, mas não fique exposto ao contra-ataque do adversário. O próprio confronto do sábado já traz um pouco disso, né? É um adversário que se fecha muito, vem desde o estadual jogando assim e joga muito por uma bola, para uma bola de contra-ataque. Então, no sábado, a gente já precisa ser agressivo, porque nós precisamos vencer o jogo, mas, ao mesmo tempo, nós não podemos dar ao adversário aquilo que ele espera ter de oportunidade, até pelo nosso momento. Então, eu vou sempre pela linha do equilíbrio. Acho que se a gente buscar a história do futebol, se a gente buscar as histórias, principalmente nessas divisões de acesso, as equipes mais equilibradas, que sofrem menos gols, que dão menos oportunidade ao adversário, normalmente são as equipes que conseguem avançar na competição. Todos aqui, estamos falando muito do que está por vir, mas vamos falar um pouco do presente. Eu queria que você falasse um pouco sobre a sua chegada, o que que você encontra aqui, a estrutura, o seu elenco. Eu queria que você falasse do que você já viu aqui. Bom dia. Bom, na verdade, eu tenho a cada instante aqui comprovado tudo aquilo que até então eu ouvia dizer, né, de profissionais que passaram aqui pelo FC Cascavel. Realmente é um clube que nos encanta nos dois aspectos, né? No aspecto estrutural, realmente é um clube que oferece aos profissionais toda a condição de trabalho, mas
acima disso, a questão humana. Assim, uma preocupação que normalmente nós temos, né, nós que somos sempre transitórios, que estamos sempre chegando em clubes, é exatamente essa relação humana, porque eu acredito que tudo parte daí, né? E desde o primeiro momento aqui, o contato com todas as pessoas que compõem o clube, realmente é algo que traz para quem chega um conforto muito grande, né, no sentido de acolhimento. E, paralelo a isso, aumenta a responsabilidade também, né? Porque eu sempre digo que o futebol me deu e me dá muita coisa, e eu me sinto sempre na responsabilidade de devolver algo para o futebol. E o que eu posso fazer de melhor devolvendo para o futebol é contribuir, de alguma forma, com aquilo que eu tenho de capacidade, para que clubes como o UFC Cascavel estejam sempre nas melhores posições, porque eu vivo do mercado, eu vivo do futebol, né, a vida inteira, e ter clubes como esse em evidência é algo que realmente marca qualquer profissional que tem a oportunidade de aqui estar. Então, realmente estou muito feliz, estou muito... até em cima foi feita uma pergunta sobre o que fazer para motivar esses atletas, né, e aí acabou passando batido. Cara, não pode existir um profissional que esteja numa condição dessa de trabalho não ter motivação, porque não falta nada e você tem toda condição de desenvolver aquilo que tem de melhor, né? Então é assim que eu me sinto, apesar de estar aqui há 24 horas, mas a gente já tem um certo lastro no futebol que nos permite detectar muito rapidamente, né, aquilo que a gente encontra quando a gente pisa num clube de futebol. Vou fazer uma perguntinha para o presidente Valdinei. Presidente, como é que foi o teor da conversa com o senhor Luiz Carlos Cruz para comunicar essa troca de comando? Se a gente analisar a tabela, é uma troca necessária, mas o senhor Luiz Carlos é uma pessoa que ele se ambientou muito bem em Cascavel. A gente percebe que ele tem uma relação muito boa com torcedores, com pessoas, com a comunidade. Como é que foi o teor dessa conversa, presidente? Muito tranquila. O Luiz é uma pessoa muito cativante, né? É um bom profissional. E foi consenso, sabe? Ele mesmo, a comissão técnica, entenderam que era hora de repente dar uma movimentada. Como eles são muito mais experientes que eu no mundo do futebol, né? Eles sabem que isso acontece, não é verdade? Às vezes, um exemplo clássico que nós estamos vendo nesse momento é o time do São Paulo, não é verdade? É o mesmo jogador, o treinador anterior é tão competente quanto o atual, não é verdade? Só que, de repente, uma mudança, novos ares, muda um pouquinho o consenso, né? Então, é coisas que eu sou muito inexperiente no mundo do futebol, mas a gente procura aprender todo dia e ouvir bastante. E aí, uma conversa que nós tivemos uma vez aí com o Rudi, que é o nosso diretor de futebol, é amigo pessoal do Marco Aurélio. O Marco Aurélio, um dia, tomando um vinho com a gente, numa das viagens dessas, ele falou assim: Valdinei, cada dia que eu fico no futebol, cada dia eu entendo menos o futebol. Entende? Isso é uma pessoa que tem lá 50 anos de experiência, que tem inúmeros títulos, né? Então, na verdade, a gente sabia que nós tínhamos que fazer alguma coisa, na verdade. E nós estamos com aproveitamento no brasileiro de pouco mais de 16%, né? E talvez a gente tenha, do grupo, talvez uma melhor estrutura e talvez, com certeza, nós estamos entre aí, pelo menos entre a segunda ou terceira maior folha do grupo, né? Então, tudo que foi feito, foi dado condição para trabalho. Isso não quer dizer que amanhã depois o Cruz não possa voltar a trabalhar com a gente. Ele saiu com as portas abertas, ele continua sendo um amigo pessoal nosso. E ontem mesmo eu tive a procura de um clube perguntando como é que era o Cruz. Eu dei as melhores referências possíveis, né? E eu tenho certeza que logo ele estará empregado, não só ele, como também toda a comissão técnica, mas nós temos que seguir em frente, né? Tem um ditado que eu sempre uso, que é: pare durante a tempestade, mas que o tempo bom te encontre caminhando, né? Então, nós estamos caminhando, né? E vamos desejar muito sucesso para a comissão que saiu e muito sucesso para a comissão que está chegando. Ontem fizemos um podcast da Serpente com o capitão William e até eu pontuei ele da seguinte forma: tem boa comida? Tem. Tem boa estrutura? Tem. Pagamento está em dia? Tem. E o que estava faltando, então, para o time buscar o resultado positivo dentro de campo?
porque sempre se culpa, na grande maioria, o treinador, né? E cada um tem a sua culpa. Mas até que ponto o senhor acha que os jogadores também têm a sua parcela para que esses resultados viessem a acontecer negativamente dentro do Cascavel? Então, assim, ó, é muito difícil eu falar de algo que não vivenciei, né? Mas o senhor vivencia em outros momentos, em outros clubes, né? Mas são situações completamente diferentes, assim, né? Não dá para a gente traçar, ah, é por isso, né? Até porque eu entendo que o futebol é muito mais complexo, né, do que se aparenta ser, assim, né? Então, obviamente que responsabilidade todos têm. Todos têm, né? Todas as pessoas. Porque, imagina, o futebol, vou dar um exemplo assim, eu não tenho nenhum tipo de pretensão, nunca tive pretensão de achar que eu sou responsável pelo sucesso. Eu tenho algumas conquistas ao longo da minha trajetória e eu não sou o responsável principal dessas conquistas. Assim como também eu não sou o único responsável dos insucessos. Futebol é uma grande engrenagem e muita coisa precisa acontecer para que os resultados aconteçam dentro da sua expectativa, né? Então, obviamente que quando o resultado não acontece ou quando as coisas não saem da forma que se tem de expectativa, a responsabilidade era de todos. Só que existe uma questão cultural no nosso país que a figura do treinador ela acaba sendo, eu penso que nós profissionais também contribuímos para isso. Porque muitas das vezes nós caímos no erro de querermos ser protagonista num jogo onde o protagonista sempre será o atleta, né? Então nós somos parte importante do processo, mas somos apenas uma parte do processo, né? Então, não sei se consegui te responder, atingir a sua expectativa, mas eu entendo que responsabilidades elas são compartilhadas, mas claro que o comando sempre precisa ter uma parcela maior, afinal de contas, ele é o maior representante do campo, né, vamos dizer assim, dentro de um processo do futebol. Se os colegas me permitirem, vou repetir a pergunta para o presidente. Presidente, primeiro, a troca de comando, né, se o senhor já tinha o novo treinador no seu radar já. E repito a pergunta, com toda a estrutura que o clube dá, de alimentação, salários em dia, né, qual a culpa dos jogadores que o senhor entenda que tenha também nesses resultados não tão esperados como todos esperavam na Série D? Olha, eu digo para você, respondo da seguinte maneira, manter salário em dia, condição de trabalho em dia, tá? Impostos em dia e ambiente salubre em dia é obrigação, tá? Isso é obrigação nossa, aí nós estamos fazendo isso daqui, tudo que a gente faz a mais é um upgrade, mas isso é obrigação. Uma empresa conquista o direito de ficar aberta a cada dia, tá? Então é a nossa obrigação. Por um outro lado, né, tem um ditado que diz que não tem mau soldado, tem mau general, né? Então eu também pego a minha culpa de responsabilidade, divido com a nossa diretoria, né? E da mesma forma a gente cobra dos nossos colaboradores, né? Então eu entendo que o momento é de união, na verdade, o momento é de união. Todo mundo na mesma causa, passa uma régua daqui, ok? A gente vai continuar mantendo as coisas em dia porque esse é o nosso dever, e o dia que a gente não puder cumprir mais isso, a gente não teremos mais clube. Por um outro lado, então, união entre colaboradores, união entre comissão técnica, união diretoria, união de jogadores no mesmo objetivo, imprensa, comunidade, mas nós precisamos da torcida. Eu não preciso de uma torcida, o UFC Cascavel não precisa de uma torcida que só vai na final do Paranaense, que só vai na final do Brasileiro. Então, gente, vocês olhem para mim aqui, vocês têm um compromisso com o UFC Cascavel. Nós não podemos ter um time com a estrutura que nós temos aqui e ter uma torcida de 1.000 pessoas. E torcer só quando estiver ganhando não é torcida, aí é plateia. Não é verdade? Então nós precisamos que a nossa comunidade também está devendo para o UFC Cascavel. Ao mesmo tempo que nós somos um time vice-campeão do estado, colocamos 30 mil pessoas no estádio olímpico, nós abrimos a temporada com 900 pessoas. Isso não é torcida, isso é testemunha. Não é verdade? Isso é testemunha. Isso aí perde para o público da igreja, perde para o público da missa de domingo da igreja matriz. Então, também fica. Pode me cobrar. Estou aqui para isso, não fujo da responsabilidade e nunca vou deixar de agir. O maior pecado é a omissão, mas eu estou cobrando vocês também.
Se vocês quiserem um time de primeira divisão, vá para o estádio, empurre o time, tá? Outra coisa importante, não deixe o Cascavel ser grande para ir para o estádio. Quem não foi no estádio perdeu de ver o Bitello com a camisa do UFC Cascavel, perdeu de ver o Juninho com a camisa do UFC Cascavel, perdeu de ver o Paulo Baia com a camisa do UFC Cascavel, e tá perdido, vai perder de ver muita gente. Hoje tem André, tem o William, não é verdade? Então, e tantos outros, não é verdade? Então, a responsabilidade é de todos nós. É da cidade como um todo, da região oeste como um todo. Nós temos um estádio, sábado, por exemplo, nós temos um jogo importantíssimo que pode definir a nossa permanência ou não por uma busca pela classificação. Vamos ver como é que vocês vão reagir. Sabadão, 16h, clima já está se mostrando que vai ser extremamente agradável, não é verdade? Campeonato brasileiro, não é verdade? Então, fica a convocação. Temos responsabilidades? Claro que temos, todos nós, mas vocês também têm. Presidente, então antes de encerrar, vamos fazer a entrega de camisa simbólica para o treinador Leston Júnior. Bom, oficialmente, seja bem-vindo, que você faça muito sucesso aqui e que Deus abençoe suas decisões e que consiga passar os seus conhecimentos para o nosso clube, para que a gente possa buscar esse tão sonhado acesso à Série C. Obrigado, presidente. Bom, agradecer, né, a presença da imprensa, né, e dizer que a gente vai estar sempre à disposição, né, dentro das nossas disponibilidades, em função da demanda também do dia a dia, mas sempre que possível a gente está à disposição, até porque eu entendo que é importante também a gente estar sempre em contato e passando um pouco daquilo que a gente vem fazendo e, obviamente, mais uma vez, agradecer, né, a confiança de toda a diretoria na nossa vinda para que a gente possa, juntos com todos aqui, construir essa retomada. Mantovani Loteamentos, Fósforo 500, Saraiva de Resende Construtora, Copavel, Irani Supermercados, Sicoob Crédito Capital, KTO, Eucatur, Marinas do Iguaçu Termas Condomínio Resort, John Deere MA Máquinas, Dipelnet, Lobo Aves, Pro Saúde, Lucro Certo, Anjos Colchões e Sofás, Eliberto Stein Fundação, T2D Investimentos, Unimed Cascavel, Embalagens Bacarim, Hospital Policlínica e Copel.